Estamos iniciando mais um encontro com Jesus. São alguns minutos de serenidade e paz interior. Para isso, basta que você procure uma posição bem confortável. Feche os seus olhos. Inspire bem devagar. Prenda o ar por alguns segundos e solte. Isso. Lentamente, vai relaxando todo o seu corpo, serenando a sua mente, acalmando o seu coração. Agora que seu corpo já está relaxado, liberte a sua mente. Isso. Você agora vai relembrar um momento muito especial de sua vida. Um momento onde você se sentiu muito feliz. Procure observar como você estava nesse dia. A roupa que você vestia. Quem estava ao seu lado? Procure se lembrar das pessoas que compartilhavam com você esse momento feliz. Reviva, sinta novamente toda aquela felicidade. Isso. Você agora vai perceber que neste dia tinha alguém muito especial com você, mas que você não percebeu a sua presença. Olhe para trás. Veja que Jesus estava nesse dia abençoando esse seu momento feliz. Sinta nesse momento as vibrações amorosas, protetivas, que Jesus estava lhe enviando nesse dia. Isso. Agora, permita-se abraçar Jesus. Sinta o seu abraço amoroso e agradeça Jesus pela sua presença neste dia tão feliz de sua vida. Isso. Muito bem. Agora que você reviveu todo esse momento feliz, que você conseguiu perceber a presença de Jesus bem juntinho a você, você agora vai retornar ao seu tempo presente, trazendo a sua mente, o seu corpo, para o tempo presente. Procure nesse instante trazer toda a sua atenção para a sua respiração. Inspire bem devagar. Retenha o ar por alguns segundos e solte. Isso. Agora, bem lentamente, você vem retornando para o mundo exterior, trazendo com você todas essas vibrações que você recebeu de Jesus nesse dia tão feliz de sua vida. Numa contagem de 3 a 1, você vem retornando junto comigo. 3, retorne trazendo toda essa felicidade. 2, traga com você as vibrações recebidas por Jesus. 1. Você está de volta. Isso. Abra os seus olhos. Isso. Muito bem. Você já está de volta ao mundo exterior. Fique em paz. E até o nosso próximo encontro com Jesus. Thank you.